Que isso, parece uma balada seu carro, mano. Que iluminação é essa? Abre a porta de novo aí, Muca. Deixa eu ver. Olha isso aqui, mano. Parece um pois é, né? Não fala assim do carro dele, não, mano. Pô. Olha. Essa avenida aí, Muca, é uma avenida que você gosta. É a avenida que tem os travecos. Das putas? Da... Tem um homem com trouxa aí. Ô, louco. Meu querido, acabou de chegar aqui o cardápio. Estamos ansiosos. Olha que beleza. A galera tá querendo empurrar pra mim, pro Muqueta. Big Bang. O Big Bang Kamehameha. Eu quero é que você pegue no Kamehameha. Ai, eu entrevistei ele, sabia? Eu vi. Meu pico em você, meter meu pico em você. Ó, se liga, tem o Kamehameha, tem o Big Bang Kamehameha. Esses daqui são os especiais, na verdade. São os ultimates que nós usamos de com maestria 7, né? Flash, né? Então, olha que beleza, mano. Vamos pedir então o Big Kamehameha. Boa. Que é, mano, cone gigante de salmão maçaricado, recheado com camarões, crocante, arroz e cream cheese. É isso mesmo? É, pode botar pra torar, que é bom pra cacete. Tem como tirar o arroz do meu? Como? Tirar o arroz do meu? Ele não tem. Não tem muito arroz? Não, tem não. Mas não, da outra vez que tu comesse aqui, esse aqui. Esse aqui ele tá de regime agora, também tá. Não tem como ficar de regime aqui, né, mano? Não tem. E aí, tá gostoso isso aí? Dia faz 12 anos e. O que você tá falando, mano? Oi? Agora quer dar uma de vaga. Tá comendo 10 quilos de comida faz 12 anos. E agora tá metendo louco, não, sem uma porção de arroz. Mano, vai. Beleza, vamos esperar então o Big Bang Kamehameha. Tem que fazer um agora. Você vai ter que fazer um lanche chamado Naisuru. Qual? Naisuru. Naisuru. Que é nice em coreano, entendeu? Depois a gente. Olha, tem o Ayoria, ó, Vegeta. Ayoria. Buma. Mano, eu queria bebida, velho. Onde que é? Bebidas? E as bebidas aqui, ó? Não tem, né? Não tem, né, cara? Pera aí, ele tá pedindo, ele tá fazendo umas pedidas ali. Calma, calma, meu jovem. Você quer uma vodka, né, Muca? O Muca ele não tá se contendo. Tem uma vodquinha pra ele? Pode ser cerveja, então. Qual tem? Heisenberg. Chegou hoje. Heisenberg. É daquele bagulho lá, mano, do Heisenberg. Como é que é? Leva amanhã a vodka, então. Tem amanhã? Amanhã você leva. Viagem, amanhã você leva. Pra... Oxi. Leva mesmo? Não tá? Como quem não quer nada? Tem duas garrafas. Então leva as duas, ué. Vai deixar guardado pra quê? Fechou então? Sabe qual que é o bom dele? Que ele já entra com ela escondida na barriga ali, né, mano? Não tem problema nenhum, meu parça. Boa, o quê? Oh, shit. Galera, acabou de chegar. O Big Bang Kamehameha, a gente já mordeu aqui. Esse aqui é arroz, salmão. O temaki ele é feito com salmão grelhado. Tá ligado? Flambado. E agora eu não vou ficar gravando muito não, porque a gente vai comer, velho. Não é não? E qual o desafio da Sabi? O que eu fiquei impressionado. O que eu fiquei impressionado é que parece o tamanho do meu pênis. Mentiroso. Mentiroso, é uma falsa afirmação. Porque, ó. Você já viu, parece, né? Aquele jogo Worms, sabe? Já viu, né? Já vi a minhoca Worms. Mostra a habilidade aí. Um jogo que foi lançado quando o Muca já tinha 48 anos de idade. E eu jogava, hein? Jogando Mortal Kombat, vai escolher ali o Johnny Cage. Olha a Sônia, que maravilhosa. Sempre gostei dessa da Sônia, mano. Olha. É Sônia. Isso daí é o Chang Tsang. Espirra, não é bom. Isso daí é o... Repita comigo, Chang Tsang. Chang Tsang. Isso mesmo. Chang Tsang. Agora você vai ter que escalar na vida. Entendeu? Não vi isso não. Aí, boa. Ó, pegou uma escalada de boa. Olha o... Esqueci o nome dele, Shao Kahn. Sônia. Barak. Não, não é Barak. Barak Obama. É o Barak, eu queria falar Barak. Que isso, mano? Eu sempre dou uma ajoelhada. Ó, deu uma ajoelhada, olha pra isso você ganhar, mano. Você nem sabe o que você tá fazendo. Qual é essa, mano? É, chama pra mim, mano. Jogava isso aqui. Você vai ganhar o Jax e não tá top. Que isso, mano? Jackson. Quero ver se você acertar Jackson. Eu quero ver se acertar o Fatality. Fatality? Aham. Caralho, hein? Vamos lá. Ele só acaba ganhando por 1-0. Eita, o combo dele, mano. Você tá...
Acho que você vai perder, só tô achando. Para de falar, mano. Quer dizer, acho que você vai ganhar, perdão. Acho que o Skill Shang Tsung vai ganhar essa. Ah, mano, você tá me atrapalhando. Eu tô... Toma essa banda aí. Toma essa banda aí. Você atrapalhou nessa. A culpa é minha. É. A culpa é minha, então. Shang Tsung. Oh, toma essa. Vai tomar de virada, mano. Filha da... Vai ver o que é bom agora. Nossa, dá mais aí na têmpora. Ela tomou a banda. Olha o mortal, olha o fatality. Não, ó, ele te respeitou. Foi uma boa lembrança, mano. Que isso, cara? Você viu que as mesinhas são controle do Nintendo? Vocês gostaram do Big Bang? Olha, deu pra encher o meu estômago. Isso não é fácil, viu? Ah, é isso, né, mano? Estamos aqui na cena do louco. Vocês vão vendo que já são mais ou menos umas 11 horas, vai fechar aqui. E essa aqui é a antiga, né? Agora, no próximo frame, daqui a pouquinho vocês vão conhecer a nova que vai abrir lá em Boa Vista. Beleza? É nóis, espero que vocês tenham curtido. Vamos ver onde está esse viado aqui. Aê! Eu mandei meu currículo pra PI, na reafinada sobre. E aí, meu? Qual que é o bairro daqui mesmo? Espinhedo. Espinheiros. Espinheiros, é isso aí. Aqui... Sem o S no final, Espinheiro. Espinheiro, sem o S no final. Então é isso aí, galera. Tomara que vocês tenham curtido aqui. Quem for de Recife não pode deixar de comparecer, né? E agora vai abrir uma em Boa Vista. Boa Vista vai ser da hora porque vai ter uma taberna lá. Então, mano, só vai acompanhando o vlog. Não acabo por aqui, não.